era 5 pessoas dentro de uma cabine. Morrer tudinho ali. E da costeria lá e na costeria de Mangueira. Hoje é proibido, sabia? É. Proibido essas carretas. Não pode e também não pode, é proibido carregar gente no caminhão, agora é tudo em ônibus. Não é mais caminhão. Até aquelas Volvos, ficou algum tempo, ficou assim. Mas assim, mas só o país todo, né? Ainda é pouco, mas é um começo. Já é um começo. O governo dá um incentivo desse. Trocar. E esses caminhões elétricos, eles só podem. Ele vai naquela velocidade ali, pronto. Ele vai ali e quando o sistema percebe que ele vai embalar, freia. Até antigamente os freios era só no cavalo, né? Agora não. Até esse que vem tem freio também dele. O freio preto, O caminhão, o cavalo freado.